cedo a palavra ao líder maior do Vale do Açu, o deputado Geóis Soares. Deputado Vivaldo, você esqueceu de lhe incluir a sua cara, que é a cara de Caicó. Obrigado. Do Seridó. Mas eu quero aqui trazer, na manhã de hoje, um destaque de uma matéria importante publicada no jornal Tribuna do Norte, que faz referência ao Valor Econômico, ao jornal Valor Econômico, que fala dos volumes de investimento no Nordeste e também no Brasil, em todos os estados. É um quadro de investimento de valores que varia de variação por estados. E o Rio Grande do Norte, no primeiro semestre deste ano, foi o último colocado em investimentos do Nordeste e o quarto pior do Brasil. Só ficamos na frente do Amapá, Acre e Roraima. Perdemos até para Sergipe, que tem um terço do território do Rio Grande do Norte. O RN investiu, nesse primeiro semestre, apenas 94 milhões. O nosso vizinho, o estado da Paraíba, investiu mais de 219 milhões, mais do que o dobro do que o Rio Grande do Norte. Entramos numa roda viva. Vivemos há anos nela. Não arrecada porque não investe, não investe porque não arrecada. Isso é o ciclo vicioso que se mostra o estado do Rio Grande do Norte. Nesse período, Pernambuco investiu 388 milhões. O Ceará, também estado aqui vizinho, investiu 667 milhões. E a Bahia investiu 1 bilhão e 39 milhões de reais. É importante frisar que o problema não é só desse governo. Esse problema de falta de investimento já vem há décadas. Um estado como o nosso, carente de indústria, que gera emprego e renda, que garanta a sustentabilidade das nossas populações, vem passando desde os anos 70 por um processo absurdo de migração do campo para as cidades. Para se ter uma ideia, deputado Vivaldo, o censo de 1970, nós tínhamos 53% da população do estado vivia na zona rural. Em 2010, apenas 22% da população vive na zona rural. Então, portanto, 78% da população do Rio Grande do Norte está vivendo nas cidades hoje. A contínua desse fluxo migratório, em breve vamos passar para uma média de 80% da população vivendo na zona urbana dos municípios. E é muito contraditório. Nos últimos anos, vimos diminuir os índices de industrialização no Rio Grande do Norte. Meus senhores, minhas senhoras, essa conta não vai fechar nunca se persistir esse atual modelo de desenvolvimento socioeconômico. Se esse estado tem uma nítida vocação para a produção de riqueza no campo, por que estamos vivendo esse esvaziamento da zona rural? Simplesmente por falta de investimentos. Alguns podem até dizer que é por conta da crise hídrica, que é o grande responsável. Meus senhores, a partir dos anos 80, vimos mais que quintuplicar o volume e o número de açudes e barragens no Rio Grande do Norte. Será que é água o único problema? Ou teremos, como uma grande causa, uma política de desenvolvimento inadequada à nossa realidade? O pequeno agricultor continua tão abandonado quanto estava há 50 anos atrás. Se o Estado não investir de forma decidida, competente e objetiva na produção, no desenvolvimento da capacidade produtiva do campo, vamos continuar a ver crescer a população marginalizada nas periferias das grandes cidades, sobrevivendo a custas de assistencialismo do Estado, sem a opção de uma vida mais digna e sem um futuro próprio do trabalho. Esta Casa, que é a Assembleia Legislativa, tem um papel fundamental e necessário no processo do direcionamento da política econômica do nosso Estado.
porque as principais discussões, como o deputado Vivaldo sabe, o deputado Nelter, nascem aqui. São cobradas os resultados almejados pela sociedade norte-grandense aqui. E é inadmissível que continue essa colocação ridícula ao Rio Grande do Norte de estarmos sendo o lanterninha de investimentos em todo o Nordeste. Precisa haver um reposicionamento da visão de governo, o Estado deixar de administrar só os problemas, passar a ter um planejamento estratégico de crescimento para o nosso Estado e, principalmente, deputado Vivaldo, mudar a postura administrativa. O Rio Grande do Norte terá oportunidade no próximo ano, eleição para governo. E acredito que o tema central, além da segurança pública, que é um caos em todo o Brasil e no Rio Grande do Norte, será a questão fiscal e financeira do nosso Estado. E a população precisa compreender o momento para que possamos ter uma retomada. Os números dos gráficos são alarmantes. O Rio Grande do Norte só conseguiu investir 0,35% de sua receita. Então, portanto, não tem o movimento financeiro econômico, o giro econômico desse dinheiro injetado pelo Estado. Estamos com salários atrasados e, além disso, vários outros problemas em grandes setores do nosso Estado. Então, portanto, acredito que o momento é de debate. Esta casa terá um momento importante agora para debater o orçamento. O deputado Mineiro foi muito feliz no seu pronunciamento quando alertou para o cumprimento da lei dos gastos, do teto dos gastos do governo federal. Então, é preciso o governo do Estado e também, principalmente, os municípios haverem essa colocação para os orçamentos de 2017, agora na apresentação da LOA, e que a Assembleia possa dar a sua contribuição direta, pontual e democrática, porque aqui é uma casa de 24 parlamentares, para que a gente possa aprovar um orçamento dentro da realidade. Quando fui relator do orçamento do Estado para 2016, em 2015, construímos o congelamento dos poderes. Foi um tema que trouxemos histórico nessa casa. Nunca houve na história do Rio Grande do Norte o congelamento dos poderes. Fui vencido no debate, em virtude do governo não ter entendido a nossa mensagem. Mas esse ano, o governo já encaminhou com o congelamento dos poderes. E isso é uma ação importante, porque deixa de crescer o bolo nos poderes do Rio Grande do Norte, que já é um dos maiores do Brasil, para sobrar mais recursos para a saúde, educação e investimento no nosso Estado. Então, era essa palavra, senhor deputado Vivaldo, que preside essa sessão, que queríamos trazer aqui, dessa preocupação dos números do Rio Grande do Norte, que possamos ter um debate franco e um debate econômico e fiscal para salvar o nosso Rio Grande do Norte. Muito obrigado.